Amado Mestre Ascensionado Hilarion, neste momento de profunda comunhão expresso com fervor meu amor e gratidão por vossa presença benevolente. Em reverência, reconheço e abençoo o auxílio generoso que proporcionas a mim e a toda a humanidade. Envolto na luz da verdade, peço que carregueis meu ser com vosso amor à verdade, inundando-me com a compreensão profunda da exata lei cósmica, que vosso sentimento de servir com dedicação e pureza a Deus e aos homens permeie cada fibra do meu ser, guiando-me na jornada da autotranscendência. Nesse instante, sagrado, imploro vossa eficiência para que eu possa, com serenidade, buscar e manifestar a verdade, que cada passo na senda da verdade seja marcada pela aceitação universal, tocando os corações de toda a humanidade com a luz da compreensão e aceitação. Dirijo-vos, amado Mestre, um pedido especial pela atenção às almas que ainda não encontraram a fé na vida espiritual. Com o vosso templo da verdade, as acolha, libertando-as de falsas aparências e guiando-as na justa compreensão. Iluminai-as, despertai-as, para que a realidade divina e que através de vosso amor elas possam renovar sua fé em Deus, trilhando a senda da eterna liberdade. Sinto a certeza de que com vosso auxílio e pelo poder da verdade cósmica, esse processo de transformação já está em curso. Que a luz da verdade se propague e alcance todos os recantos do universo, elevando cada ser à compreensão sublime e à liberdade eterna. Assim é, amado, eu sou.